Nosso Marcelo Cabral já está chegando para trazer as informações do Jaé Mané. E nós vamos contigo também até as 2 da tarde com mais informações ao vivo. Valeu, valeu, Mancha. Como foi o seu Natal? A ceia, a cozarada toda com a família? Boa tarde, Zanotto. Um abraço para quem está com a gente ligadinho no Balanço Geral. Foi legal, foi legal. Passei na casa da mãe aqui no centro de Floripa com a família. A janta, a troca de presentes, né? Ainda tem criança na família que vive essa onda do Papai Noel, essa vibe do Natal. Mas dessa vez não tivemos ninguém fantasiado de Papai Noel. Os três menores, né, de 10, 8 e 7 anos, a Teodora, minha filha, eles fizeram uma proposta. Nós vamos ser os ajudantes do Papai Noel. Daí se fantasiaram, botaram a touquinha vermelha e eles entregaram os presentes, né? Às vezes era uma dificuldade para ler aquela letra cursiva da avó, mas deu tudo certo no final das contas. Boa, deu tudo certo, foi bem legal a noite de Natal. E você? Nosso já é e você? Ah, o meu também foi aquela correria, só que tá faltando criança já. Tem a minha pequena. As já é uma pré-adolescente? Então não tem mais tanta aquela magia da criança, do Natal. De aguardar o momento da entrega, das lembranças. Entendi. Ó, tem futebol, tem Ilha do Campeche, tem música e tem a versão do Seu Jorge que viralizou. Vou deixar pra depois. Começar com futebol? Vai, dale, tá contagem regressiva já pro Campeonato Catarinense. Tá, né? 14 de janeiro a bola vai rolar, né? O Campeonato Catarinense começa agora no início de janeiro, no dia 14, como eu falei. E você já conhece os treinadores de cada equipe do estadual? Então vamos agora com uma breve apresentação. O Avaí está apostando no ex-meia do Palmeiras e Cruzeiro, Alex de Souza. O experiente treinador Cristóvão Borges vai ser o comandante do Figueirense. O novato Atlético Catarinense de São José continua com Arilson. Quem conhece muito o futebol de Santa Catarina é Emerson Maria. Ele vai treinar o Barra. Luizinho Lopes é o técnico do atual campeão estadual, o Brusque. O Camboriú vai com Igor Magalhães para o campeonato. A Chape faz uma aposta no ex-técnico do Tombense, Bruno Pivetti. O Concórdia vai ter Itamar Schulli no comando. Ele foi o responsável pela melhor campanha do Galo do Oeste na competição, no ano passado. O Criciúma está de volta à elite do estadual e vai continuar com o técnico Cláudio Tencati. O Ercílio Luz vai para o terceiro ano com Raul Cabral. O treinador mais jovem da competição é o do Joinville. Júlio César tem 37 anos. O Marcílio Dias, atual campeão da Copa Santa Catarina, segue com o técnico Rogério Correia. Ó, todo mundo sabe, né, que Floripa tem diversos lugares lindos, mas tem um encanto, né, que todo mundo passa por lá, um lugar especial. Olha esse vídeo da Ilha do Campeche. Quem fez esse registro foi o Juliano Pires. Ele é pescador, também é responsável por levar os visitantes até a ilha, né, pilota lá, é o capitão do barco. Em uma de suas paradas, resolveu fazer essa gravação aí. Que água é essa, Henrique Zanotto? Olha, eu fiz a Ilha do Campeche nesses 10 anos que estou morando, 12 anos aqui em Florianópolis. E faz tempo que não vou, Mancha. Já preciso me programar para as férias agora, ver se consigo em janeiro dar aquela visita, aquele passeio na Ilha do Campeche. Eu faz muitos anos, eu fui na época de estudante de colégio, né, num passeio do colégio, eu estive até lá, era uma época até que era até mais difícil chegar, hoje os barcos são mais modernos, hoje a estrutura está muito mais legal para receber o visitante, o turista, o morador aqui de Florianópolis, mas que água é essa, né? Já levasse a Teodora lá? Ainda não. Tem que levar, mas leva essa manezinha para ir do Campeche. Verdade, tem que levar, combinar para ir lá nessa temporada com certeza. Vamos falar de música? Dali. Ó, produtor, pesquisador, músico, compositor, DJ, Jean Mafra é um artista completo. Ele lançou seu disco chamado Ainda, com 8 canções. Jean chega agora para contar mais detalhes de... Que álbum é esse, Jean? Fala pra gente. Tá, vamos lá, pera aí. Jean já tá no ponto. Vamos lá. Será? Boa tarde, Mancha. Boa tarde para você que acompanha o Jaé Mané. Eu me chamo Jean Mafra, sou músico, sou DJ e estou muito feliz de estar aqui, muito feliz de estar lançando esse álbum. E a pergunta é boa, né? Que álbum é esse? Eu também estou descobrindo. Hoje, nem o mar.
Esse é um álbum que começou a ser produzido lá no ano de 2019 e ao longo daquele processo a gente foi, eu e o Alexei Leão, que produziu o disco comigo, e o Luiz Canella, que também ajudou a produzir, a gente foi chamando vários dos meus amigos para participar. Então é um disco que tem muitas participações e essas participações ajudaram a dar cara ao álbum. Yes, a gente tem artistas de várias vertentes e todo mundo junto, todo mundo colaborando no álbum Canções Minhas, com direção artística minha, o que dá a ele uma certa coesão. Então é um disco que demorou um pouco para sair, porque a gente começou a produzir lá em 2019 e ele ficou pronto durante a pandemia. Então o disco já está pronto já faz um bom tempo, mais ou menos um ano e meio, e só agora está saindo, né? Saiu agora nesse mês de dezembro. Eu te canto esse axé com a garganta seca, com ódio na venta. Sou eu contra mim, entendo que sim, meu amor aguenta. Aguenta? Brasil, te compus um rap sob tiroteios em dias tão tristes. Então tô muito feliz com o resultado do trabalho e espero que vocês possam ouvi-lo e que gostem dele. Então, um disco repleto de participações e um disco que diz muito sobre o período que a gente está vivendo. Anotou um discão, já ouvi mais de uma vez, foi lançado acho que uns 10 dias, 15 dias, talvez até menos. Um discão, muita coisa moderna, muita brasilidade, muita percussão, boas letras, vale a pena procurar Jean Mafra ainda. Ó, pra encerrar o Já é Mané de hoje, um vídeo que viralizou. É a versão de Burguesinha, sucesso aí do Seu Jorge, aqui é a Manezinha. Ó, recebi esse vídeo do nosso amigo Roberto Moura, Fabinho Scheffer vai aparecer ali de bonezinho, foi jogador de futsal, atleta das antigas, do Summer Club 12, né? Eu não tenho muitas informações sobre a fera que vai tocar o violão, mas já cruzei com ele pelo centro de Floripa. Se você é de casa reconhecer a fera, manda o nome aqui pra gente. Manezinha, cadê, Manezinha, cadê? Manezinha. Ó. Tem um galinheiro com cinco galinhas. Tem quatro canários. Tem uma bucica. Vai no mercado, compra um ataí. Faz pirão de nylon com novinha frita. Final de semana. Ela vai na praia, é canavieira, ou no canal da Barra. Se é vento sul, vai no matadeiro. Se é vento norte, vai na Joaquina. É malezinha, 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 malezinha. Tem bicho no pé. É malezinha, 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 malezinha. Vou de novo. E tem um galinheiro. Legal demais. Meu, eu tô boa, de volta, boa, boa, boa. Valeu, tamo junto. Valeu, Mancha. E o Jair Mané que volta amanhã aqui no Balanço Geral. Gostei dessa.